Quantos botaram, não? 28 agora na terceira rodada. 28 na terceira rodada. Eita, Tony! Eita, Tony! Olha o dele que na casa da bandeira vai fazer a posição de 2.
O Tadeu é corajoso, viu, menino? É corajoso, não é? Vai ficar... Bruno Silva não tá fera.
Valeu, Renan. Brasil, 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 Bras
Segunda-feira de vaquejada, terminou a grande vaquejada. Giovanni se sagrando campeão e tá de parabéns todos os vaqueiros, toda a equipe, toda a organização. Espero que vocês tenham gostado, certo? E é isso, galera. Agora caminho de casa, fé em Deus. Logo, logo o vídeo vai estar online, beleza? Deixa aquele like, espero que tenham gostado. E a gente faz o possível, beleza? Tamo junto, família. Salve. O caminhão aqui parece que tem um probleminha.